André, que beleza? E hoje mais um vídeo para vocês, assim como vocês já viram no título, SLI de GTX 780 Ti. Vale a pena ainda comprar? Não vale? Como fica esse escalonamento, né? Vamos dar uma analisada completa e provavelmente vai ser uma das últimas vezes que a 780 Ti vai aparecer aqui no canal. Ah, tem malhas que vem pro bem, né, cara? Estaremos aí com a nova placa de vídeo, né? Nova geração, chegando placas novas, melhores. Então, é por isso que é um mal necessário, tá? Então, vamos dar uma olhada aí, cara, colocar primeiramente, cara, o modelo que a gente testou aqui foi da Gigabyte, Windforce, com três fãs, muito bonito. E o Caio vai colocar os takes desse SLI magnífico que nós fizemos aí para vocês. Viram todos os takes aí, cara, bem bacana, né? Vamos fazer a comparação em todos os nossos 5 processadores que passaram aqui pelo canal, tá? Vale lembrar, cara, que eu ainda não consegui placa-mãe pra colocar 9590 e nem 8370, então eu não vou comprar placa-mãe, cara, porque eu já fiz uma compra aqui do mesmo, assim por dizer. Eu comprei 6 SSDs, cara, tá ligado? Comprei 6 SSDs, vou colocar aqui pra pegar bem o foco. Todos foram desse modelo. Eu estou com a camiseta, ó, cara, o pessoal vai achar que eu ganhei, cara. Vai achar, mas não ganhou. Infelizmente eu não ganhei, cara, tá ligado? Bem que eu queria, eu pedi, não ganhei, tá? Pô, também pedi 6 SSDs, é meio filho da putagem, né, velho? Assim, né? Tipo, você chega assim, ó, dá 6 SSD aí, meu. Por quê? Porque eu sou foda. Porque eu sou foda, porque eu tenho uma barba foda, olha só. Não foi assim, cara, tá? Eu comprei 6 SSDs de 240 GB da Kingston, comprei todos os mesmos modelos HyperX, então... Estou com todas as caixas aqui, essas caixas ficam ali agora no meu cenário, tá? O que que eu fiz? Por que que eu tive que mudar os meus SSDs, cara? Antigos e velhos. Eu sempre utilizei aqui no canal SSDs de 120 GB em RAID 0. Fica totalizando ali 240 GB. O problema que eu enfrentei foi o seguinte: 240 GB sobrava um pouco de espaço. Porém, vocês sabem que nós vamos adicionar depois ali GTA V, Far Cry 4, Battlefield Hardline. Instalando esses jogos, nós não teríamos espaço para colocar, instalar os jogos ali, nós temos que botar um HD convencional ou algo do tipo. E por que que eu não posso usar HD convencional fazendo testes aqui, cara? Porque pensa o seguinte, eu faço testes em 5 processadores, 3 ROMs em cada jogo, tá? Então eu vou fazer aqui 3 ROMs, são 7 jogos, né? São 7 jogos. Então são 7 jogos, 3 ROMs em cada um, 7, 14, 21. 21 ROMs em cada processador. São 5 processadores. São mais de 100 ROMs, são 100 voltas de benchmark em cada processador. Vocês imaginem que se eu tenho que esperar 20 segundos a mais do que o tempo normal em cada uma dessas voltas, quanto tempo eu vou perder para fazer um teste de uma placa de vídeo? E geralmente eu não faço teste de uma placa de vídeo, eu pego 4 e faço 4 num final de semana e fico sábado e domingo o dia inteiro fazendo teste. Entendeu? Então, eu não posso perder tempo esperando loading, cara. Eu não posso perder tempo esperando loading e o custo disso não é barato. Então, cada kit de RAID 0 desse que eu fiz aqui custou mais de R$1.000, cara. Então, tipo, é um custo caro. E por que que eu optei por Kingston, tá ligado? Por que que eu optei por Kingston, sendo que antes eu utilizava dois OCZ e utilizava dois PNY, tá? Eu peguei Kingston porque eles têm 3 anos de garantia dentro do Brasil. Foi o único... vou deixar bem claro, ó. Vou repetir várias vezes. Foi o único motivo de eu ter escolhido o Kingston. Porque se ele estragar daqui 2 anos e meio, né? Eu ganho meu dinheiro de volta, então. Tá ligado? Vocês estão ligados? Espero que não estrague, porque na verdade nunca estragou SSD pra mim. E eu conheço somente 2 pessoas que estragaram SSD até hoje. Numa loja que já vendeu mais de, sei lá, cara, mais de 1000 SSDs. Então eu sei que pra estragar SSD é bem difícil mesmo. Mas por isso que eu peguei, cara, Kingston HyperX, tá? Foi por esse motivo. Por ter 3 anos de garantia. Não porque a Kingston é melhor, ou porque o OCZ é melhor, ou porque a marca X é melhor. Tem diversas marcas muito boas no mercado. Peguei somente por ter 3 anos de garantia dentro do Brasil. Tem diversos SSDs que vocês vão ver. Ah, mas o outro lá também tem. Cara, a Kingston me garantiu que eles vão trocar se der pau daqui 2 anos e 11 meses. Entendeu? Então é por isso. E por que eu comprei 6, André? Mas se você só tem 2 bancadas? Porque agora tem uma bancada X99, tá? Que é minha,
com o meu 5960X, que está aqui, ó. É pra isso que a gente gasta dinheiro, né? 5960X na minha bancada, e eu coloquei dois SSDs em RAID 0 aqui também. Então a minha máquina particular usa dois desses, e as máquinas de benchmarks do Papa Hardware utilizam dois desses em RAID 0 também, tanto plataforma AMD quanto plataforma Intel. Então, pessoal, continuando aí, vamos ver agora todos os gráficos que nós fizemos aqui, de todos os testes que nós fizemos nos 5 processadores e nos 7 jogos. Então, Caio, roda os gráficos pra galera. Viram todos os gráficos ali, cara? Viram que tem ocasiões ali que alguns processadores dão uma deslizada, né? Dá uma deslizada fodida. Eu lembrei do Sonic All-Stars Racing e do Mario Kart, que são jogos que você consegue dar uma deslizada e você sai dando um turbo na curva. Que não é esse o caso, não é legal. O caso dessa deslizada aqui não é legal, tá? Mas só pra vocês terem uma ideia como a minha mente funciona. Às vezes eu comento esse tipo de coisa pra vocês terem uma noção de como é que é, o negócio aqui é tenso, cara. Vamos ver agora então os gráficos de poder de fogo, cara. É onde nós vamos somar todas as médias de todos os jogos que nós fizemos aqui em todos os processadores. E vamos, esse gráfico aqui vai nos ajudar a fazer a soma de média de frames em relação custo-benefício, tá? Bora ver aí o poder de fogo, cara. O Core i3 703 frames, o 6350 710 frames, o 8350 694 frames, o i5 781 e o i7 789. Esse gráfico agora vai nos auxiliar para fazer a média de frames, tá? Onde a gente vai pegar esse poder de fogo, dividir pela quantidade de jogos que nós fizemos aqui. E esse resultado aqui vai te passar o seguinte, cara. Como foram feitos diversos jogos e feita a média em diversos desses jogos, vai te passar o seguinte, que com esse processador e com esse CLI de GTX 780 Ti, os seus jogos atuais vão rodar em Full HD nessa quantidade de frames. Com o i3 100 frames, 6350 101 frames, 8350 99 frames, o i5 111 frames e o i7 112 frames. Vocês, que maldição, cara. Vocês viram que o 8350 ganhou no single? Ele foi o que teve o melhor desempenho na single, e no SLI ele foi o que teve pior, tá ligado? Ele perdeu até pro i3, tá ligado? Tipo, o i3 fez 100 frames e o 6350 fez 101 frames, né? Então, tipo, o pessoal fala assim, ah, mas o i3 é muito inferior porque ele é dual core, não sei o que, tá, tá, tá. Cara, essa geração atual de processadores da Intel, cara, tá bem foda. E o pessoal fala assim, mas a AMD é melhor, não sei o que, os processadores FX, não sei o que. Eu concordo, cara, que eles são muito bons, tá ligado? Só que o que acontece é o seguinte, cara, a Intel já lançou duas gerações de processadores à frente dos AMD, dos FX, enquanto a AMD não lança nada, tá ligado? A AMD... Eu sou fã da AMD, cara, tá ligado? Assim como vocês, eu falo todo dia com o pessoal que trabalha na AMD e tal, sempre querendo, tá ligado? Sempre na boa esperança de receber alguma notícia de que tá chegando algum processador novo, algo do tipo. E parece que, tipo, rolou rumores lá que vai vir um processador novo da AMD em 2016, tá ligado? Tipo, a gente tem mais ainda um ano e pouco pra ficar na mão da Intel, né? E a gente vê esse tipo de coisa ali de um processador extremamente simples, que é, que é o caso de um Core i3, batendo de frente com processadores ali o 8350 ou o 6300, 6350, que são processadores que deveriam ser melhores que o Core i3, tá? Então, a gente fica meio chateado quando acontece isso, cara. Não fico feliz. Tem gente que acha que eu fico extremamente feliz quando dá algum tipo de gargalo ou algo do tipo. Não, cara. Eu quero ver os processadores brigando de maneira bem legal. Apesar de que aqui a briga foi acirrada, a briga foi boa. Porque se a gente pegar ali o 8350, que foi o menor desempenho, ele fez 99 frames, contra o i7, que é muito mais caro, ele fez 112 frames, fez 13 frames a mais na média. Isso num SLI de GTX 780 Ti é uma perda de desempenho até padrão, assim, normal para um processador que custa tão menos que um Core i7. Mas comparando o i5, deu 12 frames de diferença. O 8350 e o i5 são bem padrões em relação a desempenho. Você tem que pegar esse dado e pesar, né? Ver se para vocês qual que vai ficar mais relevante colocar ou não, cara. Perda de 12 frames de desempenho num SLI de GTX 780 Ti, cara, é uma perda
quase assim, não vou dizer que é irrelevante, porque são 10% de desempenho que vocês estão perdendo colocando um processador da AMD, tá? Então fica bem a critério de vocês aí de casa, tá? Eu recomendaria colocar um Core 5, não colocaria i7 nem ferrando, porque o i7 deu um frame a mais na média do que o Core 5. Vocês podem economizar colocando um Core 5 aí, bem simples, os 5 mais baratinhos que vocês achar, podem colocar que com certeza vai ter esse desempenho que vocês estão vendo aí em casa, tá? Vamos pro gráfico de custo por frame, tá? O que a gente vai fazer? A gente vai pegar o valor das duas placas de vídeo, do dia atual que nós estamos gravando esse vídeo aqui, e o valor do processador e dividir pela média de frames. Isso vai dar o custo por frame, que cada frame que está passando na sua tela vale, custa esse valor aqui, tá? Então bora ver aí no Core 3, cara, o custo por frame é R$46, no 6350 R$45, no 8350 R$49 por frame, no i5 R$45 e no i7 R$47. Aqui retrata bem a questão do Core do 8350 ter feito a pontuação menor, 99 frames contra 111 do Core i5, tá? O que acontece? O Core i5 ele custa um pouquinho mais ou até o mesmo preço e ele fica custando apenas R$45 por frame, enquanto o 8350 custa R$49 por frame. Mas são apenas R$4, André. Mas são R$4 em cima de 12 frames de diferença, cara. Então, tipo, você tem que botar sempre no papel, cara, a relação custo-benefício. Eu tô aqui apenas pra mostrar os dados pra vocês. Se você chegar em outra conclusão diferente da minha, não tem problema algum, cara. Vocês tendo o resultado e sabendo exatamente o que vocês estão comprando e exatamente o que vocês estão levando pra casa, está ótimo, tá? Uma relação muito interessante, cara, a gente falar a relação de escalonamento, cara. Saber exatamente o que você está levando pra casa. Por exemplo, olhem o vídeo de... Quem não olhou o vídeo de SLI Crossfires, olhem aqui no canal. Temos um vídeo muito interessante lá que eu vou atualizar daqui a alguns meses, tá? Onde eu falo benefícios de SLI, benefícios de Crossfire, quais fazer, quais não fazer e melhores custos-benefícios, tá? Então, deem uma olhada lá. Vou falar o seguinte. Você tem já uma GTX 780 Ti na sua máquina e você quer colocar uma segunda. Você vai pagar 100% a mais, porque você já pagou uma. Você está pagando o valor total de uma segunda. Vai escalonar 100%, nunca vocês vão duplicar o desempenho. Vocês vão duplicar o potencial de desempenho. O quanto de desempenho dá, na real, colocando uma segunda placa, é esse o desempenho que nós vamos mostrar no próximo gráfico. Vocês estão vendo que com o Core 3 teve um escalonamento, teve um aumento de desempenho de 23%, com o 6350 21%, com o 8350 apenas 16%, com o i5 33% e com o i7 32%. Então, o processador que melhor escalonou essas placas foi o Core 5 com 33%. O que não é um escalonamento ruim, mas notem, né, cara, que vocês gastaram 100% para ter essa segunda placa a mais, mas tiveram apenas 33% de ganho. Mas por que, André? O que acontece quando nós colocamos a segunda placa? Fica tão ruim os jogos, alguns jogos até perdem desempenho. Sim, isso é má otimização do jogo, má otimização do driver por parte da NVIDIA ou por parte da AMD quando é Crossfire, algo do tipo, tá? Cara, vamos ser bem franco, vamos pensar o seguinte. Você tem uma placa de vídeo, você é a NVIDIA ou você é a AMD e você vai fazer um driver específico para uma placa de vídeo. Esse driver, por exemplo, agora lançou Assassin's Creed Unity, tá? Lançou ontem, se não me engano, do dia que a gente está gravando esse aqui, que eu nem sei que dia que é, mas se não me engano lançou ontem Assassin's Creed. Então vê a data que é, descubra uma data que é. Acontece o seguinte, cara, lançou o Assassin's Creed Unity e, cara, na mesma hora já veio um driver, veio, na verdade, um pouco antes de ser lançado o jogo, o driver para as placas NVIDIA funcionarem bem no Assassin's Creed Unity, tá? O que acontece é o seguinte, cara, é um jogo que a gente sabe que ele é otimizado para NVIDIA, ele é um jogo que é feito em parceria com, desenvolvido em parceria com a NVIDIA e tal, ele tem lá diversas tecnologias somente para placas NVIDIA, como FizzX, DXA, aquela putaria toda, tá? E obviamente, cara, quem tem uma placa da AMD e comprou o jogo vai ter um desempenho inferior a quem tá ali recebendo um driver fresquinho da NVIDIA para otimizar aquele jogo e tudo mais. Então o que acontece é o seguinte, você tá desenvolvendo um driver, você vai desenvolver o driver para quem tem uma placa de vídeo ou você vai desenvolver o driver para quem tem duas? Vai lembrar, cara, que quem coloca duas placas de vídeo é, sei lá, cara, 5% da população gamer do Brasil coloca uma segunda placa de vídeo. E 3 e 4 é muito menos que isso, cara. É 0 ponto alguma coisa por cento. Entendeu? Então, tipo, geralmente quando o pessoal vai otimizar os drivers, fazer um trabalho para aumentar o desempenho num jogo, eles fazem para uma placa de vídeo apenas, tá? E quando você liga o SLI lá, o jogo não me reconhece, meio que não sabe o que fazer e pá, entendeu? Então tem esse problema de otimização de drivers. Por isso que placas novas, quando lançam, geralmente elas demoram alguns meses para amadurecer, pra ficar, pra ter todo o potencial dela e tal. Por exemplo, a GTX 780 Ti, cara, aí lançada há mais de um ano no mercado, há poucos meses atrás que ela, sabe, ela deu uma boa amadurecida. Isso foi visto aqui no canal, cara. Vocês avaliarem os testes que nós fizemos de GTX 780 Ti há um tempo atrás, vocês veem que os processadores da AMD, ela deu uma cagada feia em alguns jogos, e agora já deu uma melhorada legal.
entendeu? Drivers melhores foram aumentando a otimização. É isso que as empresas geralmente fazem. Elas vão aumentando a otimização dos drivers para fazer com que vocês tenham melhor benefício aí de casa. Acho que o mais gritante de tudo é comparando agora o SLI de GTX 780 Ti, que custa tanto quanto um SLI de 980. Vocês vão gastar 500 pila a mais, vocês botam um SLI de 980. O SLI de 980 dá um pau no SLI de GTX 780 Ti, cara. E agora entra a mágica. Se vocês avaliarem apenas a configuração, as especificações da 780 Ti com as especificações da 980, pô, 780 Ti tem mais CUDA cores, tem uma putaria de coisa a mais que, olhando assim, qualquer pessoa leiga olhando, vai falar que a 780 Ti ainda é uma placa melhor em relação de especificações. E o que eu não tiro a razão é realmente, é melhor olhando apenas as especificações. O que a NVIDIA fez, quando eu participei da conferência deles, quando eles anunciaram a série 900, eu acho que alguns dias antes, sei lá, do lançamento, a gente já tinha todas as informações e tudo mais, tá? Cara, o que eles falaram que eles fizeram foi o seguinte: eles otimizaram o que um CUDA Core pode fazer, porque agora, como essa nova geração tem menos CUDA Core que a geração passada, segundo eles otimizaram os CUDA Cores para eles funcionarem melhor e tal. Então é por isso que eu falo, cara, os drivers são muito importantes, manter sempre atualizado, e os drivers são muito importantes, vocês têm a empresa que te entregue esse driver aí para otimizar o seu jogo. Hoje, cara, pro bem e pro mal, a NVIDIA faz muito melhor isso que a AMD, tá? A NVIDIA lança driver a cada semana, entendeu? Tipo, nos últimos dois meses teve um driver por semana, sim. E a AMD não, cara. A AMD segura bem mais. Parece que a parada é um pouco mais pesada, entendeu? E isso a NVIDIA falou pra mim na conferência. Eles falaram assim: André, é que, só pra você entender, quando o jogo vai ser lançado, eles já tem um cara lá dentro da NVIDIA dando as dicas e passando os kits e tudo, o desenvolvimento e coisa nada, pra que o jogo seja bem otimizado e que funcione bem nas placas da NVIDIA. Isso a AMD tem também, entendeu? Mas ele falou números lá, assim, que é milhares de pessoas, milhares de engenheiros que trabalham dentro disso. Eu não sabia disso, eu acho bem interessante até vocês saberem desse tipo de coisa, tá, pessoal? Mas, cara, realmente, cara, GTX 780 Ti, hoje, comprar uma nova não é muito legal. Você já tem uma e quer fazer uma SLI, segura um pouco, que tende a baixar bastante o valor. Então, vocês aí de casa que julguem, cara, qual a placa é melhor, eu partiria tranquilamente pra geração nova. Não compraria hoje uma GTX 780 Ti para uma máquina nova e nem muito menos um SLI, tá? Bom, pessoal, chegamos ao final de mais um vídeo, cara. Espero ter esclarecido, tirado algumas dúvidas para vocês aí de casa, ajudado vocês a fazer a compra certa. Cara, confiram aqui no canal, cara, temos dezenas de placas de vídeo, dezenas de vídeos, cara, explicando exatamente cada uma das placas e com qual processador você deve comprar para você extrair todo o potencial da placa e comprar o processador correto, cara. Espero que tenha ajudado vocês aí de casa. Não se esquece de se inscrever no canal, cara, deixa o seu like, que é extremamente importante, cara, o pagamento que eu estou pedindo aqui. Deixa o seu like, que me ajuda muito na divulgação do nosso vídeo. Compartilhe nas redes sociais aí também, que é bem interessante. E falando em redes sociais, não se esqueça de seguir o Papa Hardware no Facebook. E vou deixar meu Instagram também aí pra quem quiser olhar uma foto aleatória lá do meu gato e de algumas outras coisas. Então, muito obrigado, valeu e tchau, tchau. Fui!